Alô, moçada, como dizia o saudoso vovô Joaquim Franco, que Deus o tenha no bom lugar, tem que ser devagar e continuado. E é assim que a gente vai continuando, 100% matuto dessa semana, recebendo essa dupla maravilhosa, só viola aqui. Ô, caboclo ajeitado, tocando aquela viola, rapaz. Aqui é o boiadeiro e Deixa. Douglas Viola aqui. Opa, Obrigado pela nós. presença. Obrigado, Matheus. Sempre presente Que aí. bom, cara. Seja bem-vindo ao nosso programa 100% matuto. Espero que você goste. Douglas, meu Tamo parceiro junto, velho. mano. Douglas, a gente Tranquilo. já se conhece de bom tempo já. A gente já partiu aí, já trocamos algumas figurinhas aí, palcos. A gente tocando junto em Verdade. alguns lugares, né, Douglas? Bacana. Como Tamo é que tá a sempre junto. cantoria aí, Douglas? Conta pra mim aí um pouco. Tamo mexendo, pai. Comecei a mexer os barulhos da dupla aí, cara. Fazendo uns trampinhos pra fora aí. Temos uma datinha dia 2 de setembro pra ir pra Meri, né, companheiro? Palmeirinho, Pra Goiás. Que bom, Goiás. cara. Tamo fechando. Vê se Terra aqui. fecha em Caldas Novas também lá no. Tamo mexendo os barulhos. Devagarzinho Que também. beleza, cara. Devagarzinho vamos chegando. Rapaz, eu vi que você arrumou um parceiro. Eu gostei do parceiro, cara. O parceiro é matuto Nós também, dá. 100%, não é não? Nós sem Com ele, 100% melhor ainda. melhor ainda. Boiadeiro, boiadeiro, velho. Ô, rapaz, como é que tá sendo trabalhar com Douglas aí, cara? Rapaz, sempre pra mim, vou falar pra você, sempre tem um privilégio trabalhar com esse caboclo aí, rapaz. Esse caboclo já é violeiro nato nosso aí Que bacana, cara. das Que antigas bom. também. Eu agradeço mais uma vez aí o 100% Matutos pela oportunidade de a gente estar gravando o programa, viu? Opa, vamos Muito lá. obrigado, viu? Vamos de moda, depois a gente conversa mais um pouquinho. É, vamos Chega acompanhando. seleção então, né? Vamos Colocar um lá, Almir Sater no ué. Opa. meio, Tião Carreiro e Divino Donizete. Essa aqui é Mais com ou menos vocês, assim. pesado. Não bebo e não me esqueço.
cantador, é de plateia lotada. Discurso do cantador é viola de safra. Nós somos frangos de 100% matuto, gurizado. O trem é bonito demais de ouvir moda de viola desse padrão aqui, rapaz. Olha, tô muito feliz. Obrigado. Que beleza, cara. Referência sempre, Tião Carreiro. Raul, aí é... O ícone da viola, né? Não, é, com certeza. O ícone. É, isso aí. Não tem como ultrapassar o caboclo. Mas eu vi também que você colocou um Mirsater aqui no meio também. Coloquei, a gente tá fazendo uma mistureba aí, um diferenciado na viola aí. Legal, cara. O povão tá gostando aí, a gente tá trabalhando. Ô Douglas, quanto tempo tocando viola já, cara? Ah, um cadinho. acho que uns 9, 10 anos. É. Aí, não pratica muito, não. Se praticar, dá pra melhorar muita coisa. Oh, que bacana, cara. Que legal. E aí a paixão surgiu de onde? Como que foi a paixão pela viola? Rapaz, quando eu cheguei em Campo Grande, que é uns 12 anos atrás, eu vi um showzinho de viola lá perto do Clube da Amizade, lá ao vivo. Opa. Aí um dia eu me interessei, eu falei, vou aprender a tocar esse troço. Mas já era difícil mais. É, cara. Aí depois a gente... Começou a dar uns tapinhas, aí foi domando a bicha e estamos aprendendo. E você, boiadeiro, como é que foi? A paixão pela viola, de onde que surgiu? Você não é de Campo Grande, né? Você é de fora. Que cidade você é? Rapaz, eu sou de Fátima do Sul, né? Inclusive até mandar um abraço para o pessoal certeza, lá de Fátima do Sul, minha mãe. Legal, legal. Dona Nair, meus irmãos lá que tá. Se Deus quiser, vai estar presente para ouvir aí, nós. Sempre. E, rapaz, eu vou falar para você, a viola sempre foi o ícone, né? Que legal, cara. A gente se inspira muito no Tião, né? Ah, com certeza. E tem outros aí também, né? O nosso saudoso goiano também, né? Nos deixou aí que sempre trouxe a cultura, a viola, né? Bacana, a simplicidade, cara, da viola. Mas, ô, Matuso, eu agradeço muito, assim, por Deus ter dado essa inspiração da gente tocar a viola, né? Expressar o sentimento com a madeira, que a viola é uma coisa que... Sem explicação, cara. Né? É o que eu sempre falo aqui no programa, cara. Chega o dedo no aço, faz a madeira chorar. É, porque o trem é bonito demais. Então, né, cara? Eu fico feliz. Estou agradecido de estar hoje aqui gravando o programa. Que bom. 100% matuto. Matuto. Tamo junto. E é isso aí, rapaz. Rapaz, eu fico muito feliz. Quero mandar um recado aqui a todas as pessoas que estão acompanhando o nosso programa, o nosso trabalho. É interessante, rapaz, a proporção que está tomando o programa, que a gente está fazendo, com o maior carinho, com o maior orgulho que a gente está isso aqui. Eu quero agradecer especialmente a Deus por ter colocado esse caminho no cotidiano da gente. Há dias atrás foi um orgulho muito grande quando eu estava entrando no mercado aqui de Campo Grande e a gente acha que não está sendo assistido, né, cara? É. E de repente um menininho estava fazendo compra com o pai dele. Ele estava no caixa e de repente um menininho olhou assim e falou, pai, olha o Matuto. É. Eu falei, rapaz, aquilo foi um orgulho muito grande porque a gente está vendo quantas pessoas estão assimilando isso e está assistindo o programa. E com vocês também, o Douglas também já mandou um recado. O cenário aqui tá bonito demais. Rapaz, aqui cenário nós estamos aqui na tá Texas demais. Barber Country aqui, cara. Trem bonito demais, gostei do espaço, muito aí, bom. Aí, ó, isso aí. Top. Bacana demais. Barbearia durante a semana e durante o dia e nosso estúdio durante a noite na quarta-feira. Um jeitão na madeira. Mas nesse tipo, né? Vamos cantar mais uma moda, cara? Ué, vamos, ué. O que nós vamos fazer aí, parceiro? Vamos fazer uma moda do nosso... Rapaz, o programa de vocês, vocês fazem, você vai já... Fazer um modão agora, agora. Bora. Opa. Então. Vamos lembrar o nosso saudoso também, o Ronaldo. Ronaldo Yoko. Beleza? Tá mais bonito. Essa é boa demais. Vamos lá. Rainha do meu destino. Sigo. Aí sim.
sofrer. Ela só me dá prazer. Isso é um presente divino. Alô, mais, hein? Então é bonita demais, rapaz. Pelo amor de Deus. Lindo demais. Se você não perceberam, ó, se você tá com... Isso não é ilusão de ótica, não. O cara toca viola do lado de cá. Aí terminou a moda, ele vira pro lado de lá, maluco. Você não tá entendendo? Entendeu? O negócio aqui é meio diferenciado. O sistema é totalmente diferenciado. Como que surgiu essa ideia aí, cara? Como que é? Rapaz, essa... Essa mudança, tipo, eu sei que não é fácil não, pra você. Essa adaptação aqui tem 7 anos. Ah. Se a gente for contar a história, nós vamos gravar o programa. Não, contando a história, tenta, né? Resumir um pedaço aí, meu Deus. Então é o seguinte, essa adaptação aqui foi o seguinte, rapaz. Eu sou muito... Bem dizer, o Igor gosta demais da viola, sou apaixonado por viola. Que legal, bacana. Então, devido aos probleminhas que a gente tivemos aí, a gente foi dando uma adaptada, uhum, né? A gente fazia pela direita, como se diz, vamos comer pela beirinha, né? Pela beirada. Estamos trabalhando, então eu fui me adaptando, rapaz. A viola, pra mim, é demais da conta. Eu gosto demais, sou apaixonado, eu carrego sempre, eu gosto demais. Mas essa adaptação aqui não tem muito o que explicar, né? Quando a gente gosta do instrumento, aí eu tive que me dar uma ajeitada no trem, mas graças a Deus, Deus tá me dando beleza, a linha aí, cara. Me dando a força, que é isso mesmo que tem que fazer. E eu acho que a diferença tá aí, né? Duas violas trabalhando. Bacana demais, pô, com certeza. Obrigado, cara. Viu? Obrigado mesmo. Rapaz. Eu fico muito feliz. Viu? Pessoal, o programa tá bom demais hoje, recebendo aqui orgulhosamente, prazerosamente, Boiadeiro e Douglas Viola. Gente que agradece. E a gente tá aqui. Nós somos Francos e 100% Matutos! Desde a fundação, a nossa missão é gerar valores para o nosso estado, fornecedores e parceiros. Atuando no mercado de chapéus e produtos artesanais, sempre com a melhor qualidade. A Carandá fabrica e comercializa artigos de chapelaria, cutelaria e selaria. Sejam bem-vindos a Carandá, a força pantaneira.